desenvolver, precisa continuar promovendo políticas públicas em benefício da população. E Marcelo Oliveira é a garantia que isso acontece. Com certeza, continuará levando a cidade de Mauá ao crescimento, ao desenvolvimento e, sobretudo, ao desenvolvimento social. Professor Oswaldo Dias, acabou de fazer 82 anos. O nome aqui da dona Selma leva para ele, por favor, uma